Saudações neto-herbáticas, sejam então bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube. E eu até posso estar enganado, ou então é Epic Games que está a enganar, ou pura e simplesmente são vocês a serem enganados através do óbvio, através dos leakers. O que eu quero dizer é que vocês estão muito confiantes que a skin secreta do passe de batalha para a temporada 3 do capítulo 2 seja o Aquaman. A skin secreta que obrigou então os jogadores a comprar o Battle Pass de forma a obter desafios e o Deadpool para a nova season pode não ser o Aquaman, pessoal, ou só se lembraram desse. Bem, sabendo que a ilha está envolta em água e olhando os sinais da agência de seguros, temos então uma imagem de um tubarão a atacar o Pele, estilo os filmes do tubarão. Temos uma casa numa boia a flutuar sob o nível da água e um maiúsculo de braçadeiras com água pela cintura. É certo que a água do mar vai subir, mas também não inundará o mapa completamente como algumas montagens têm mostrado. Ficaríamos com muito pouca terra para locomoção, construção para aquelas fights espetaculares que nós assistimos no final, quando são bons construtores, quando são pro players, e ficaríamos sem isso. A verdade é que, possivelmente, o evento do Travis Scott lançou-nos então um movimento para debaixo de água. Né? Nadar debaixo de água. Já nadamos na superfície, agora nadamos debaixo de água. E na minha opinião, a água será então um agente funcional na próxima season e vai inundar certamente vários locais no mapa. À vez e gradualmente consoante cada atualização. Tem que haver praia e cenas a gente do verão, porque mesmo com o Covid-19 as pessoas, pelo menos virtualmente, quererão divertir-se na praia. Isso tudo é relativo, não é? Porque nós sabemos que existe um aparelho que promete a destruição perante o confronto final entre as equipas Espectro e Sombra. E certamente algo vai acontecer. Agora, o motivo real deste vídeo é a skin secreta para obrigar o pessoal a comprar o novo passe de batalha. Ok, nesta season foi o Deadpool, tivemos acessórios, um set na loja, o X-Force, o protagonismo no mapa, etc. E vocês dizem, vocês, leakers, os leakers dizem, pelo menos para chamar a atenção nos vídeos, dizem que o Aquaman é o próximo, estabelecendo então uma nova exclusividade a quem adquirir o passe. Será? Porque se for o Aquaman, teria que controlar animais marinhos, tinha que controlar a água. E recentemente, vejam bem, recentemente o diretor criativo da Epic Games, Donald Mustard, através do Twitter, publicou uns rabiscos do Batman. Diz ele que tinha ali um bocado de papel e uma caneta à mão. Fez uns rabiscos do Batman. Bem, eu gosto muito de ver filmes e vejo filmes muitas vezes, filmes de terror, filmes dramáticos, filmes de fim do mundo, etc. Quando há muita destruição, o Netweb gosta. E nós sabemos que, em diversos filmes, como por exemplo Morte Súbita, Primitivo, Medo Profundo, Pânico no Lago, perdão. E quem viu estes filmes, comenta aí nos comentários, na zona dos comentários. Eu vi, eu gostei, e aí acontece isto e aquilo. Opa, não dei um spoiler, não é? Mas pronto, quem viu estes filmes, viu. E já lá vamos. A água está pela cintura, não é? Basicamente, o resumo, basicamente, destes filmes é: a água está pela cintura, somos atacados debaixo de água e quando existem inundações, cheias ou até tsunamis, vá, já um bocadinho exagerar, o animal que provém dos pântanos e aparece em destaque é o crocodilo. Crocodilo! E depois da Marvel, nós sabemos que o Fortnite também tem uma parceria com a DC, porque quando foi o aniversário do Batman, eles fizeram então, tornaram torres tortas com um aspecto Gotham City, não é? E foi muito fixe, foi muito fixe. Saiu a Catwoman, saiu o emoto do sinal do Batman, havia desafios, muito fixe, espetacular. O Batman antigo, o Batman novo, muito fixe, muito fixe, muito fixe. Mas se é, vamos ver assim por este prisma, se vai ser da DC, se vamos ter inundações e se portanto o Deadpool também não é um herói,
não um vilão, e anda ali, né? O Killer Croc. O Killer Croc pode ser muito bem uma opção válida para o novo passo de batalha. Porque imagina, nós temos agora a possibilidade de ir para zonas subterrâneas, ok? Que é os esconderijos. Temos os esconderijos que ficam abaixo do mapa, digamos assim, a maior parte deles. Temos aqueles tubos perto da agência. E o que é que pode acontecer? Podemos ter esgotos. Imaginem esgotos. Tipo tubos onde nós podemos deslocar mais rapidamente, etc. Pelo mapa. De uma ilha para outra, etc. Porque as coisas vão estar a inundar-se consequentemente. Agora, por exemplo... Eu acho que o Killer Croc é também, a par do Aquaman, uma possível personagem, uma possível skin, um possível item para fazermos comprar então o novo passe de batalha do capítulo 2, temporada 3, que começa a 4 de junho. O que é que vocês acham? Acham que o NetApp está a exagerar? Acham que o NetApp terá razão? E assim poderia vir novamente a temática do Batman, ok? E depois da temática do Batman, o que é que nós tínhamos? Exatamente. Como o Deadpool teve a X-Force, nós podíamos ter na loja itens e personagens do Suicide Squad. Era nice. E tal como os capangas e primeiramente os Stormtroopers, tal como os bots, então os players gerados por inteligência artificial, seriam, por exemplo, agora animais, nomeadamente crocodilos e tubarões. Ou seja, a Epic Games criava uma espécie de ambiente, certo? Que não fosse só os players eliminarem players. Existiria algo no mapa que seria um perigo também para os jogadores. Ou seja, crocodilos, tubarões, por exemplo. Epá, eu não sei, é uma ideia minha, é uma coisa que estive a pensar e vocês falam muito no Aquaman, Aquaman, Aquaman. Pode ser que sim, pode ser que não. A Epic Games está atenta ao que vocês dizem e pode, de um momento para o outro, mudar as cenas, percebem? Mas pronto, isto está combinado já há muito tempo pela Epic Games. Eu só dei a minha opinião, um pouco diferente da opinião que toda a gente tem dado, que é o Aquaman, Aquaman. Eu aposto no Killer Croc. Só para ser do contra, pá, só para ser do contra. Portanto, se gostaste deste vídeo, se gostaste desta informação, ainda não tinhas pensado nesse personagem da DC, submete o like, comenta nos comentários, ativa o sininho e partilha com os teus amigos. Eu sou o NetWeb, espero que esteja tudo bem contigo e com os teus. Mais uma vez, obrigado por assistir a este vídeo. NetWeb, he's off. Arrasa!